Eu ser Bizarro? Bizarro herói? Ajudar Superman? Superman dizer que Bizarro vai ganhar um planeta só pra ele, bem longe das outras pessoas. Ele dizer que não ajudar. Ajudar? Bizarro não entender. Mas odiar planeta novo e fazer cidade para viver em Rocktrópolis. Agora, homem muito bom quer destruir Rocktrópolis, tomar energia do planeta. Bizarro fica feliz com cidade em perigo. Então Bizarro roubar a arma replicadora de LexCorp e fazer própria liga de amigos. Batizarro, Bizarra, Cizarro e Verdizarro. Separados, nós lutar contra Darkseid, salvar planeta. Liga Bizarro, recuar! Darkseid machucar cidadãos? Liga Bizarro não vai ajudar. Devagar! Colocar pessoas de volta no chão. Nós fazer uma equipe terrível. Eles não heróis! Liga Bizarro lutar para fazer Superman com vergonha de nós! Liga Bizarro precisar de você, Bizarro. Você é o pior detetive do mundo. Precisa de mais ajuda interdimensional?
Ser trabalho para poderes brilhantes. Pessoas de Rocktrópolis livre. Salvar mais pessoas de Rocktrópolis? Engraçado. O que fazer agora? Liga bizarro agora ter bizarro móvel. Oh, bizarro móvel não dura muito. Cuidado com laser grande que machuca. Liga bizarro precisa ser bem descuidada. Mostrar para eles. Liga bizarro salvar Rocktrópolis. Eba! Nós conseguir! Justo quando nós pensar que vencer, Superman e seus amigos aparecerem e nos ajudar. Juntos, pior dos amigos. Darkseid não mostrar garra de novo. Bizarro estar ingrato pela ajuda. Rocktrópolis insegura de novo.